Depois de remover o aquecedor, agora é a hora de remover o ar-condicionado da Solar. Mas vocês vão ficar sem ar-condicionado? Calma, meu pequeno desorientado. O objetivo é remover o ar-condicionado lá de trás. Depois a gente vai manter o ar-condicionado normal do ônibus. Que susto, cara. Um puta calor que hace lá no Brasil. Tá louco? Assim eu espero. Sem mais delongas, chega de papo furado e... Bora, Bill! Tentei desparafusar, mas como sempre não saiu porque tá enferrujado. Então vamos pro plano B. Então, quem viu o primeiro vídeo de quando a gente buscou o ônibus lá no Kansas, vocês viram que tinha uma coisa embaixo da bateria lá no capô. Eis que eu estava tirando aqui o compressor do ar-condicionado, também tem aqui. Caramba, mano, como é que eles fazem isso? Isso estava encostado aqui em cima. Do ar-condicionado, eu vi que a mangueira vem lá de trás para essa daqui. E aí, como já tá sem o gás, eu vou cortar aqui.
Esse foi o episódio que a gente removeu o ar-condicionado dela e semana que vem tem mais.